Hey there. Um dos sons difíceis para os brasileiros fazerem em português é o som do L, porque o L tem dois sons em inglês. Tem o que a gente chama de L leve e o L escuro, né? O light L, dark L. Label é o leve. Agora, quando ele está no final de palavras, é onde a gente tem mais dificuldade, porque a gente fala, por exemplo, ball, para bola, você vai falar ball, você tem que falar ball, ball. A língua dobra, vai para o fundo e fica mais no centro da boca dobrada, ball, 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 ok? Fall, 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 fall. Então, hell, hell. Esse L é o dark L que você precisa fazer no final da palavra. Segura um pouco o L, ele é mais cheio e não som de U, não tem L's com som de U em inglês. Bye bye.